Para a frente e depois levanta, tipo. Não, vá bem para a frente e tipo, caem, tipo. Assim? Yeah. Oh, baby. Fizeste-me uma fraude, foi, baby. Caralho, esse cuzão gostoso, desculpa aí. Eu sou o Karate Kid, son. Eu entrei no filme. Não viste lá, com este tríceps assim, ó. Oh, o Karate Kid, ensinou-me tudo, ó. Oh, deixar de atacar e desviar. Oh, ai, ai. Ai, ai, estava tudo torteado, ai, ai. Ai. Agora, ai. Ai, Karate Kid, Ai, Karate Kid. Oh, pois não dá para subir nesta casa. Mas quando tiver balas, quantos vão? Oh, 10. Toma, matei-o na moto! Saltei-lhe em cima e matei-o! Não. No caminhão, mas 50. A minha caiu para o aeroporto também. Caiu outra vez, foda. E faltam 2 minutos, boa, vai dar merda. Mentira, faltam 21. Olha, fiz precisamente o contrário, boa. A moto ficou lá fora e eu entrei lá para dentro. Até vou gravar isto aí. Quanto que está nesta merda? Olha, está. Ainda está boa. Se por fim que já não tivesse. Ai! Ai! Ei, cara, quem é este aqui? Ah! Ah! Vamos dar tiros! Basta-te dele já desse gol. Foda-se, chegou aqui! É. Não fiz nada a ninguém! Pô, estás pronto? Sai daí! Não precisamos dessas modernices. Agora fodemos o voo. Não precisamos do boa, tá aqui. Tu tens o. Tu tens uma coisa da voz ligado para gravar para o Lila. Ah, foda-se, Eduardo. Está ali um gajo na autoestrada aqui a levar um balão. Mano, no meu jogo está com umas luzes muito fodidas, mano. Estou a ouvir dizer que aquilo é pior. Está de verdade. Mato o gato. Ei, parti a porta da garagem, boa! Estás a ver a porta no chão? Qual porta? A do teu carro está no chão, esta. Está a vir o comboio. Tirem dali aquele cavalo, ele vai morrer. Será que é o meu? Não é o teu, Eduardo! Eduardo! Ai, meu Deus, vai lá um... Ah! Ai, ah! Tenho que comer, pá. É o quê? Feijão roxo entalado. Enlatado, entalado. Feijão entalado e fica roxo. É verdade. Não, eu tenho que gravar isto. Posso pôr para o Lila? Pode. Jogo. Sim. Eu já me vesti roupa diferente. Ai, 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 uma puma, mordeu-me o cu! Ai! Não, matou-me! Oh. Não tens armas, Jota, não tens armas. Dei-lhe um tiro!
Porque eu ouvi uma pessoa a gritar e vou ajudar, né? Deve ser uma pessoa, vou ajudar. Chego lá. Uma puma. Mas o meu boneco já tem casaco? Ou vocês não puseram casaco nos vossos bonecos? Puto, mataste-me o Wilson, mano. Não, ele está vivo, ele está vivo. Olha a sinceridade, vai mataste-me o Wilson. Oh, Deus. Tu quando chegar aí, ele não vai dar. Eu quero fazer isso. Eu vou gravar isso. A sorte é que eu não estou aí, eu dava já uma comer já. Não, eu é que lhe mandei a na sapa depois quando vim de trás. Onde é que está o 8? Este aqui? Estou que estou com o vilino, o violoncelo, só que esta desgraça. Ai! Sorry, sorry, escapou-me a mão. Boa! Meu Deus. Ah! Ah! Olha. Agora vamos ter que sair daqui com o autocarro. Agora vai rebaixar. Agora vai ser em que essa merda? Quem se isso anda muito? Oh, nem acompanho, nem acompanho. Assim nada. Ya, yeah, eu estava em primeira pessoa, nem vi. Ele vai ser quanto já tinha contagiado hoje em dia. Agora tenho aqui um Master Cooking, já vou deixar os meus empregados a fazer também. Então. Vou ser eu e mais uns quantos a cozinhar. Estou com a Alibi. Eu sou o doutor, caso as minhas peças taparam, eu abro. Para a comer docinho. Temos que ir a correr para a cozinha. Ora, ora, ora. É ali a Kitch Me. Aqui, ó. Então. Uma aqui. Agora, uma tem que ficar aqui a cortar. Cortar, tem que cortar a docinha. Ai. Não abre a puta. Uma aqui. Uma a lavar a louça. Eu abri uma cozinha hoje. E eu vou ficar aqui a fazer os cafés aqui na máquina. Puta, eu estou a analisar para ver se estão todos bem de saúde. Ah, sei. Eu acho que nunca vi uma estrada tão poderosa como esta. Puta, olha aqui a minha máquina da Expresso! Dr. Gustni! Dr. Gustni! Este carro duvida das capacidades de Master Willy que tenho! Por aqui um deste aqui, não sei o que é. Dr. Gustni! Está aqui um bicho, Dr. Gusto. Ai, é menos 10 pontos. Ai, partiu aqui a parede do odonto! Gusto-me, bicho, é foda. Dr. Gusto. Fodeu. Vou carregar o revólver. Fiz que és uma delas também. Foi que eu comecei a trabalhar. Isto é o trato do Dr. Gusto, todos vão entrar a disparar nelas, todas menos em mim. Sim, eu pareço uma delas, Sim! Eu tenho que ir comer. Tens que ir comer? Ainda não comi hoje. Eu não sei o que é à direita. Calma, eles vão vir. Calma, isto é best strat. Eles estão lá dentro, fodeu, vamos ter que ir lá. Vai, Gusto. Oh, mano.
Foi a jaca tapada, puto! O gajo tem jaca tapada! É igual a do Cody! Doutor Gusto! Dirá que não gostaste da máquina que eu tinha ali! Não estava à espera, mas não! Doutor Gusto! É a minha máquina! Era um tocinho lendário! Era um toast, me bitch! Vamos para o quarto, vamos para o quarto! Bah, bora, bora, vamos outra vez fazer o Master Wilson. O outro entra lá dentro, o quê? E é, o bicho. Havia 4 pessoas ali, ou 5, eram os nossos. Eram os cores. Ah, foda-se, onde é que se janta? Onde é que é a mesa? Quero um Dr. Guzmi no fim. Dr. Guzmi, chega. Quer chegar a aviso, quer para fazer Lila? Ai, morri, Ghost Me! Prepara-te para a puta daquilo. Onde é que estava? Estava nas costas lá para cima. Não! Já tinha... Não, este cai... Este é o Snake Me Bitch. Snake Me Bitch! Drui, drui, drui! Snake Me Bitch. Snake Me Bitch ganhou o jogo. Ai. Mas tem saído a brincar nesta merda. Ainda... basicamente não tínhamos jogado... Ainda não tínhamos... Ai, alô. Tem bem gostoso. Parecia de um monstro. Yeah, daquele filme de terror. Tá pronto, viu? Time só para 24. Meu Deus, boa. What are you doing, bruh? Meu Deus, ele chamou o killer para nós, time. Ele já está a apitar por todos os lados. Só que aquele é noob também. Passou por mim e nem vi. Até o killer sou. Eu não te vi! Eu só ouvi o coração bater assim, ó. Oh, bum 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 bum. O é, e viu, é o Bubá. Ah. Oh, bitch me son. Onde é que você está? Já vi gente toda, não há nenhuma outra. Não, está falta ali a teu. Ai, agora não, passou por mim, tipo, agora passou, agora passou. Pô, estás a partir o que já? Tu parecias que tu coisa, o self-care 1. Tu que é private. Ah. Não, ele tem o self-care 3. Ah, já está tudo relado, vai embora, já estou a ver um. Quem é aquele bitch stand ali? Era o Mac Thomas, era o Boa. Meu Deus, boi, tu tá vendo? Hello, Eva! Hello, Eva! Nossa! Nossa! Que é isto? Nossa! Não! Vê se é rápido. Não, isso só pela faíz. Aqui, aqui não dá para ver muito bem se é rápido com a Eva. É mesmo Ellen Jenner, é mesmo filho dos Ellen Jenner, pô. Até tu ia furar a onda. Não fura, caralho! Rico do caralho, tens de falar com o rico daqui. Forte de becho. Bem, vou comprar outro carro, time. Dá-me. Já viu que isto é belo? Não, puto, estou a fim de gastar dinheiro. Bora, boa. Qual é que querem que eu compre? Tens quanto dinheiro? 20 milhões. Mais comprar um pouquinho. Aquela carrinha toda de terreno de, da Karine. Qual é que é? É aquela que está lá na... Ele é gasto. Agora deixei-te... Estás a lá um pau na mesma boca, também me estou posto demais. Faz nada. Ah! Vamos aproximar aqui. Estavas o quê, rapaz? Se eu não parasse, nunca mais apanhava. Bota o Zé aqui! Onde é que ele está? Estava a ver que eu estava a ver vocês cá! Estava a jogar para caralho ali. Ultrapassagem! Não! Fica virado para trás!
Vium! Jum! Jum! Mas foi engraçado, ele atropelou-me e depois ele empurrou. Não! Ah! Toma gordo! Big! Ah! Se tivesse um outro lado, dá olha, dá olha. Ui, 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 que é isso? Quando? Não! É um condensante, mata gente! Esse foi muito bom, eu gostei! É, ainda estava a esperar desse nível de skill. Olha outro! Olha outro! Ainda tem boost! Ainda tem boost! Olha outro! Olha outro! Que isso? Sai daqui, velho! Eu tô jurando, tio! Eu tô jurando! Ai, ai, ai. Vai, Zé Calhão! Eu tô jurando, eu tenho olhos em lágrimas! Deixa eu olhar em lágrimas! Eu não consigo ver quase, eu tenho os olhos ardendo. Oi, oi, tira a bola, só para frente, olha aí. Faz uma coisa boa, só por uma disso. Ah! Ah! Aqui estava vendo a bola. Mano, eu não consigo jogar, eu vou ter que tirar os olhos. Oi, tu! Espera aqui, marca um gol também. Eu tenho que gravar aquilo. Ah, gordo, não digas isso. Não, perdemos 4-0, o que é isto, pá? Pode ser, mas é por causa desse magodai chorando. Ah, e agora? Não tem boost e salto com a piroca. Tem que ficar ali. Eu tenho que fazer 100 pontos, tio. Eu tenho que fazer 100, tio. Ai, vai. Vou na fase esquerda. Não deixa. Não deixa, não. Eu vou fazer. É só tocar agora, ó! PUM! Porquê que é do 100 pontos? Para não ficar feio. Acontece! Para nada. Olha para cima, pá! Olha para cima, pá! Para nada. Olha para cima, pá! Tinha 98 pontos no princípio da jogada. Não! Vai, gordo! Não! Não! I'm a fat! Ali... Ah, no fast! I'm a fat! Tu és o fat gordo, só se for! Ah, eu não vou pagar, eu não vou pagar! 50 reais! 50 reais! 2 euros, toma lá, ó! Caralho! Imagina, tipo, estava tudo preto de repente agora. Mas... eu vou gravar isto e como. E parei para meter gota, aqui já está no fim. É tinto? Tinto. Então, tinto. É o pisca, mulher. Então é tico, não é tinto, China. Tinto, um tintinho aqui para trás, está a ver? O gato está com sede. Ah, eu tenho que abrir, eu sou pobre. Já chegou para lá o cavalo. Já chegava para lá. Peraí. Ai, que cavalo bonitinho! Ainda não tinha visto. Ai! Oi, tu. Pá, sabe o que é que agora... tornava esta moto mais mortífera? Boa, os gangues da cidade. Encara agora, boa, encara! Está invisível no mapa. Não, eu vim à garagem. Agora vou-vos deixar escolher que veículo é que querem que eu compre. Estou a fazer para tu dar uma cagada, eu não ouvi. Não, o que é isto, cara? Tem que a casa do bem, tem que a casa do bem. Conheço. Ih, ele está aqui, fizemos isto tudo para lutar com ele. Só até que eu sou o master daqui, ó. Yeah, boa, nunca mais, esquece. Até amanhã. Ai. Não, nunca mais acompanho. Nós também já descemos daqui. Não sei de quem. Já não conheces as fotos. Calma, agora a gente vai assim, vai para um lado e para o outro, ó. Caiu da moto. Eu dei-lhe um pontapé no ar! Mataste o colo! É o que eu tenho o cara até aqui comigo, tipo. Ah. Prontos, boa! Não, mas eu tenho que levar o...
O skate park, Tim, não é para aí. Tim. Ah! Prontos, agora vamos bater na moto com... Ai, modificou, modificou. Está expulso, está expulso. Ele já está aqui! E está aqui a gangue, está aqui a gangue. Pera, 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 pera. Vamos dar a volta, vamos dar a volta. Mete a ré. Sigam-me, vamos por aqui. Ai, ai! Mas por aqui, pela esquerda, cabrão. Esse carro é muito cabrão. Boa, é para ir por onde? Esse carro é muito cabrão. Aí, é assim. Vamos, então. Este carro vai na meia hora. Tu viste? Não. Foi no scope? Não, foi assim, ó. Pá! Ah, então não vale a pena. E com esta técnica? Ela estava parada há muito tempo. Acho que se mexeu agora. Boa, tá, já está muito a cana. Não. Ele está ali. Está onde? Está lá, está parada. Tá? Já, tá. Se calhar está tá à espera. Ele que a gente caia nas traps dela. A próxima... Ai! Mexeu-se! Mexeu-se! Está parado o caralho! Se calhar está à espera que a gente caia nas traps. Eu dei-lhe block! Eu dei-lhe block e ela não me bateu! Block, block. Ela é muito noob, ela não vê que eu estava a dar block. Block? Ei, caralho, quase carregando outra vez, calma. Black. Encontrei o Jen. Capa, pensava que ela. Por aí. Apanha pelo cu. Ai, eu ia te farmar. Vai, foge. Ele voltou. Ei, já, eu estou a vê-lo. O time é de cabra às portas, não seja burro. Ele veio, volta aí, capa! Eu levo isto. Vai, vaza. Anda para aqui. Eu vim para a porta, foda-se. Anda cá, horrível. Ele sabe que essa porta está aí, a gente não podia estar muito perto da porta. Se ele sabe, eu levo isto por ti e tu corres, pô. Ele está a vir para aqui, caralho. Ele está comigo, caralho. Querem que eu vá abrir a porta? Eu abro já a porta. Oi, tu se conseguis voltar por mim, estava agachado. Dá para fugir. Eu driblei, estou-me só a rir lá, que é para não correr riscos. Não olha nada. Começou bem, moleque. Olha para mim. Vou começar a aixar agora também, ó. Mas é isso mesmo. Ui. Oh! Eu acho o modo. Vamos ver, agora foi meu. Te respeito. Tem muita força, puto. Não, este é que tem pouca força. Calma! Solta aqui e puxa-me. A sorte é que isto também puxa. Caralho, quase que morro para aqui com tosse. Agora gostei, agora foi. Ah, cabrão! Não! Ai, caiu do balhão! É muito noob, tio! Não aguento, está aqui a potência do Miniseira! E está tudo legado. Se não tivesse a chover, tinhas levado uma puta. Olha o Lego. Já parou de chover e tudo, só para ti, bô. Eu sei. Tá bem, pode ser. Quem é? A tua mãe. Uhum. Quem também? Claro. Está a combinar. Como é? Alô? Nunca tinha capela com tanta velocidade, tio. Mas cheguei, moleque! Caralho! Mano! Calma, Augusta!
Pronto, já sai daqui. Você é que tinha de escutar em nós. Oh puto, isto tem muita potência! Caralho, vou até se tu bola assim, time. Deixa eu ver se com a barra de apoio anda melhor. Para-choques traseiros, barra de apoio. Eu estou a ver carros. Ela tem que parar. E ela está a ver carro. Essa desilusão já deu com ela. E yeah, melhora um bocado na arrancada. Não deixa que o carro vá lá para cima. Põe-lhe os pés no chão. Leio. Pois é. Ainda dá, ainda dá, ainda dá. Rapaz, vamos bater, caralho. Eu que vou matar. Ai, ai, ele para daquela lado. É bom que assim vou ter de coisas para o Lila, tipo. Que isso? Sério? Sagem. E aí já estás aí dentro, já o vendes, boa. Tentei acompanhar-me. Hã? E caralho! Viste a cavalaria que me mandou? Isso é que dá para fazer uns drifts do caralho. Esse carro não precisa de gajos. Mas está muito longe. E está, já está ali. Eles vão à caixa, quando ele parar a gente dá-lhe de cara cada um. Já. Ele vai parar nos arbustos. Bora, 1, 2, 3 e... 1, 2, 3... Um, back! Ah, back de merda, bro! Eu não tenho quase balas de carro. Mano, a gente tá muito fudido. O airstrike agora se calhar come! Manda! Ali naquela... Já foi! Boa, dois! Agarra-se ali, agarra-se para lá, para lá! Olha! No arbusto! Acertei também! Ei, Leil, acho que é o último. É o último? Acho que não, é. Não, faltam quatro. Não, é o tri... é ele. Temos que ir com cuidado, mano. Estamos dois contra um. Bora, está ali. Ei. Ganhou-me do primeiro. Também tinha arma na mão, rapaz. Tome! Olha ali, a nossa história ali. Todos os mortos que nós matamos ali. Olha a gente, só os dois, isto é tri! É tri! Eu não consigo subir isso, filho! Ah, elétrico, gostei! Ganhado! Mata pelo fumo, rapaz! Olha ali! Isto é um mil, cara! Tens de ser o tenente Gusto, isto! Não, isso era muito top! First me, bitch! First! Nossa, eu disse que era hoje, capa, eu disse que era o primeiro dia que a gente jogava. Cara, aquele airstrike no fim. Foi muito clutch esse airstrike, porque a gente estava no pior sítio. A gente não tinha árvores. Os outros dois gajos que era a equipa e deixou aquele sozinho. Muito bom. Matámos três ao todo. É. Nem foi grande skill, tipo. Matei outro, está ali tudo. Vou morrer. Acampa-te aí. Caga. Diz-me a coordenada. Não vai dar para ser usado mais. A coordenada é um airstrike no meio das ventas. É lá. Aqui à frente. Todos. Olha o airstrike a ganhar-me o jogo. Ganhamos! Double win! Qual foi a coordenada? Olha o airstrike a ganhar-me o jogo. Ganda capa, rapaz. Vês, Thiago, já ganhaste. Terceiro jogo que o Thiago faz ao quarto. Acho que é o terceiro. Ou o segundo. Temos a voz neste? Temos. Ah, agora que tem. Mano, nossa. É muito bom este Battle Royale. Este final foi muito intenso. Este Battle Royale é melhor que o do Battle 3. Capitão Milka, rapaz. Olha o Thiago. Oh, monstro, rapaz. Passei o Thiago. Ih, porquê que ainda estava o Jaca tapado? Era triple, Jaca. Era triple. E o gajo fica lá, rapaz, seria super.
Quantos é que matei? Pai... Isto agora diz aí. Olha o XP 5. Agora, China! E os tias, não, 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 vai subir tudo, vai subir tudo. Prepara-te, China! Prepara-te que o bicho vai passar 3 níveis agora, China, tu! 26 mil de XP total! Olha, tu mataste 18, eu matei 4, China matou 2. Se voltares. Eu tenho uma sniper, vou tentar. Ixi, é muito longe! É muito longe! Eu tento ir de caminhão. Vai ver se ganha skills. Eu estou aí, mas é muito longe, mano. Isso, é agora feito. Ixi, todos os lados, velho. Ixi. Ih, já me estão a mandar balas a mim, mano. Vou tocar. Atropelei um. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Ele estava aqui atrás de dois. Matei um de caminhão aqui. E um à frente. Está ali outro, já ouvi, eu vou morrer. Partilha o escudo, calma, não vais morrer para nada. Outro caminhão, o caminhão está safe, está safe. Está bonito. Está safe! Eu não ganho isso. Tá, apanha-lhe o look tu então. Não tem nada de jeito. Está safe! Tu morreste ou mataste China? Não apanha a bandeira. Até disse que nossa bandeira morre, já te revivi. Onde é que estava o loot do outro que é tu play? Caraca. Eu não sei, tu tá queres ver o Tokyo Man. Tu viste a gente? Contra o Sado. Aqui! Ih, está um gajo atrás também, mano. Aqui. Ei. Outra vez. Agora. Se eu tivesse o self revive, não tem. Só tu é que tem. Estou aí. Vai até contigo. Está aqui. Está aqui, ao pé de China. Boa. Boa. Cuidado, está lá no estádio, está ali atrás. Ainda mas posso reviver. Já, não revive. Eu vou tentando dar calma. Vai para ti. Ganhamos! Oh, Kafa! Tem muito, gente! Ganhamos! Kafa me matou! Nossa! 3 gamers! Está de ação agora! Kafa no fim brilha sempre! Brilha! Deixa eu ir para subir com ele, compra um caralho! Se ele for o último a partir na corrida, se calhar... Vi o helicóptero, bro! Capitão Amil, cara! Big Capitão Amil, cara! Olha, China foi o último! Todos que matámos ali... Está na memória! A classe M4 está muito boa! Com o silenciador... Isto agora virou rotina, agora! Isto agora é o almoço! É bem-vindos! É os pães com queijo! Gravar mais esta? Mete-te aqui clima, não é? Sending a clima. Gases in valve. Ui, já fui, 8. Tchau. Cheio de portas. Atrás, 8, atrás. Morri. Vou-me reviver. Revive. Calma, you move to the safe zone. Hostile. Filhas da puta, chupa coronha! Os gajos foram tão burros e iram-nos matar logo. Eles deixaram-nos ali. Fecharam a porta para a gente ter calma, que isto agora até a pressão alta ficou alta. Era outra time aquilo. Ai meu não Deus. Mesmo. Mano, coitados dos gajos devem ter... Parkour! O safe zone. Deita-te aí. Mete o toque ao teu lado. E reza. Acho que agora dava para me salvar, rapaz, que eu agora estou aí. É agora, pai. Ai, filho, não te partas tudo. Não. Mas a gente ganhar este jogo, como é que... Ih, já faltou 3 times. Mas ainda é muito, e ainda vou ter armas. Ui, loadout! Onde é que é? Ai, que... Aí dentro. Onde é que se busca? É lá no lado direito. Ah. Eu nunca tinha buscado ninguém na minha vida. Cuidado que os gajos estavam todos parados, não vais para eles. Eu vou ir para cada um aí, mano.
aqui um bicho a arrastar-se, olha, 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 trickshot. Olha, vem. Ih, matou-se a minha parede. Ah. Eu não devia ter morrido. Ah, mano, agora morri de um pulo, mano. Set a drop point for your team. Oi, tu vais ter que vir buscar. Last chance. Kill or be killed. Tô fodido, mano. Oi, tu, tu tens dinheiro? Nem sim, dinheiro, sim. Filha da puta, pobre do caralho. Onde é que tu estavas, mano? Gas is closing in. Fucking bem, moleque! Tem dinheiro pra comprar uma capa! Não, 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 isto não existe. Isto não existe. Pariu, que mamalhada é esta? Jesus Cristo! Ai ai ai, não posso cair aqui, ai ai, está cheio. Estava ali armas, mano, ali onde matei os gajos tinhas arma. Eu voltei para o spot. Bota que eu estou aí. Ah, não, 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 não. Não, não, please, não. Estou a jogar. Não, não, não. Kill or kill. Ia fazer o que é dentro da casa, amigo. Está sozinho? Não. Pronto, já. Mano, como é que isto é possível? Matei dois e me mata um. You fought hard out there. Return to base for the brief. Como é que vem? Eras feliz do caralho. É que foi lindo, mano. Ainda tinha dinheiro, vieram dois. Yeah, foi a conta certa. Dois maçãs ali. Ia falar muito. Mano, eu tava lá, eu vou te disparar, eu vou te disparar! Calma, não, não, não! Isto ia ser a foda, eu tava lá, eu vou te disparar! Eu vou gravar isto! Deixa-me só ver se é a foda! Não, será? Oh, oh não, mas foi louco! Nossa, sim! Nossa, ele tava lá! Olha ali, olha ali, Hugo! Vamos por trás dele, anda por trás dele. Senhor, há um loadout ali a 150 metros. Tu se nasceres. Sim, eu vou tentar dropar. Mas por ali, tem que ir à loja, Jorge. Daqui por trás, banha tá maluco. Tens um outro lado, Jorge. Não. Senhor, se conseguir ir ao loadout e não morrer. Vai para a Storm, vai para a Storm, Zé. Para o sítio. Tem um aqui atrás. Acho que tanca a gajo. Matei um aqui, time. Um atrás, correu. Estou fodido, eu já vou morrer, time. Não há nada. Gas is inbound. Marking new safe zone. Temos que acampar, mano. Nós não podemos levar flight. Stand up! Protege aí, Fred! Protege! Ah. Toma, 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 rápido, rápido! Matei os dois, matei os dois! Estou a apanhar loot, senhor. Apanha tudo o que conseguis. O gajo está aqui para trás, senhor. Vai do Clamor aí. Spot on. Vai vir aí pela frente. Mete para trás, vai atrás. Sai loot. Puta que pariu, senhor. Que é isto, gente? Está um drone no ar, mano. E está com um carro, num carro. Enemy movement! Yeah. Senhor, nós temos que ficar tipo aqui para este lado. Anda aqui. Oi! Sniper! Parti! Outra! Agora consigo! Matei, matei! Caralho! Já estou por cima! Anda para cima da ponte! Mano, eu já matei 11, mano! Gas is closing in! Relocating the safe zone! Agora está bem o do carro! Olha logo o mira! Ali, matei aquele. Mato. Oh, mataste mesmo? Acertei. Matei.
Outro, já tá. Matei outro. Eu quatro. Ui, merda. Oi, paga. Gas is inbound. Acho que nunca. Fudiu, matei. Que win, rapaz! Esta parte final foi intensa pra porra, gente! Foi! Eu disse, time, era safe, era safe, first game! They never stood a chance. Good work. The 11. China. Não é quando não é gato. Oh, 13, time. O Fred 8 e tu 6. Nossa. Muito perto. É sério? Muito perto. É um corpo distante. Ei, ei, é triste, este tinha sido bonito. Ui, acho que o RPG vai bater. Ei, essa foi muito perto também. Mataste-te. Eu como? Agora só podes morrer na bala. Ai, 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 ai. Eu não tenho balão, mano. Isto é X. Nossa, capa. Eu estou dando toque de mim numa... Não! Eu vou gravar isto. A vida é uma vaca. Às vezes temos que ordenhar, senhor. Essa é boa! Puta que pariu. Essa frase é épica. A vida é uma vaca. Às vezes temos que ordenhar. Ai, caralho. The life is a cow. Sometimes we have to ordinate it. Quando é assim frases que eu tenho que escrever em inglês. É, em inglês, mas dá mais impacto, senhor. Vai, senhor. Ordenha-me essa desgraça aí toda. Ai. Overhead. Não muito. Hã? Já. Melhor score. Our face and you was... Cadê o show aberto? Não sabe. Senhor! Espetacular do goleiro, parecia Caio Ribeiro. Muito obrigado, Thiagão. A galera deve estar curiosa. Não vamos contar ainda. Oh! Ah! Ah! Golo! Não! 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 Não, senhor, este tem que subir. Este... O que foi isto, senhor? Já viste franguito do ano? Tá, fizeste aí para o sniper! Viste? O time pode sair em velocidade para o ataque. Luiz Muriel. Olha que boa chance! Mas não acho tão agudo. Diria o narrador inglês, oh my god, it's a hat-trick! Três gols! Será que é replay? Não é não. É o time dando a saída de novo. Pizzi. Pizzi. Foi pro gol! Olha misto! Agradece. Foi quase um recuo de bola. Aí o filho do tanque. O escanteio foi bem batido. E ele acho que é o filho do tanque. Zé Calhar. Só faltou pegar melhor na bola. Esse bicho. Que linda outra enviada de bola. Olha! O André Almeida é o tanque. Recuperou a posse de bola e animou a torcida. Ainda. Bola enfiada, que categoria! Ah! Já que tá lá dentro, gol! Ixi. Por favor, pare. Agora impedimento marcado. Senhor juiz.
pare. Agora sobrou visão de jogo. Aí faltou calma, faltou capricho, não deu em nada. Vai com tudo pra cima da defesa. Vai lá. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Bom passe em profundidade. O goleiro rebateu. Gol! Gol! Estávamos a perder 5-0! Estávamos a perder 5-0, ganhamos 6-5! Dá! Dá! Grava esta porra! Dá! Grava esta porra! Não! Eu já fiz comeback, mas 5, senhor! 5-0! Não. Tenta cruzar. Eu não estou a vir para trás. Não! Não posso que destas horas, tipo! Você não faça uma coisa desta! Faço um fly destes estas horas, tio. Eu também não me aguento. Nossa. Foda-se. Pelo amor de Deus. Obrigado, gente. Eu não sei onde toquei. Eu também não sei onde vi tocar. Eu gostei. Ih! Onde é que ele toquei? Que raspada, gente. Foi o pintelinho do carro. Não me fizesse o pinteiro. Bota. Ui, não. E depois em 2 segundos, senhor, 1 minuto desta merda, foi que tu disseste, senhor. Olha ali, 1 minuto, senhor. Eu disse 1 minuto desta filha da putice. Uma chapada no mosquito. A balsa. Ai, meu Deus. Ai, puta de caga. Tu já ia mandar vir. Deixa contar o real e rapaz. Mano, fiz uma. Meu Deus, se não for a final, eu vou ficar muito triste. Location secure. Go, get to the next one. Enemy position there. Enemy UAV overhead. Mano, não acredito que ninguém fiz, caralho. Eu matei 7 ali, rapaz. Vou gravar isto. Eu vou comprar um Precision Strike ou compro outro Vantage? Traz o Airstrike. Me vê. Ei, eu deixei a M4 tunada para trás, pô. Ei. Aí não lavaste as manos. Eu podia ter comprado aquele coisa lá de mandar vir a caixa das nossas armas. Aí eu dei desiludido. Aí já mostrou a fetilhada, já mostrou. Mas isso já cai aí uma ao nosso lado, não é? Olha! Não! What the? Não, eu vou gravar essas merdas. What the fuck? Eu vou ficar aqui embaixo. À espera que alguém suba. Se alguém subir, eu digo-te logo. Manda uma granada lá para baixo. Eu matava os três. Ah! Olha, ali! Como? Eu falhei a granada e matei. Tanto é que o mataste na Claymore, mas eu tirei-lhe o escudo. Mano, ia mandar lá para baixo e ficou preso aqui, nesta. Na beirinha. Depois isso é uma Sametex, caralho. Já, tá lá. Tá lá, morreu. Ih, tá morrendo. Ih, tá só. E caralho, agora fodeu. Anda. Baby Vic do caralho. Não vou parar agora. Sim. Fodeu. Ele está aqui. Matei-me. Vai! Cá!
Eu não mexi. O boneco levantou-se e caiu lá abaixo. Eu fui a que te matei e arrebentei com o chão. Não. É assim, vou mandar um RPG e ao menos mato o gajo. Me deu um capa na salta dali e foi para lá abaixo. Beleza. Tá cortando para dentro. Não! Ai meu Deus! A finalização saiu meio de raspão. Ai meu Deus! Lentiane. Uma Lentiane que não fala Lentiane. Caralho, o que é isso? Oh. É, mete uma rampinha, senão o loot vai todo corpo. Fudeu, a rampinha partiu a carroça. Puro. Tu que pariu o meu coração. Tu que pariu o meu coração, é foda também. Quantos dropados tu, diz-me. Esse e outro, pronto. Dois. Mas eu já tinha dropado dois e deixei este quase a soro, quase. Olha. Quase. Isto é assim. Estavam ali atrás da parede. Caralho, meteste mesmo muito ócio, oito. Ui, puta, então o que é que estou dizendo? É assim que se faz. Está bonito. Está bonito e filha da puta. E está a comer peixe. Filha da puta. Ah, filha da bacana, velho. Mimimimim. E rouba não. Olha o gajo aqui a reviver! Está o gajo aqui a reviver, está na sua frente! Sim, eu tenho 4 kits! Ah, estou certo! Ah, já nem do aço, rapaz! O bicho ali com a antiga estendida! Não vai dar, vai dar, não estão a ver, hein? Olha para a frente, está o bicho a reviver! Vias! Salta e está movimentada! Vai meter gota! O bicho anda no meio da cidade, ainda só uma matou e não vê mais ninguém! Olha com calhou no chest, oi. Nada. Irá nada. Ah! Não! Não tem gota! É uma motinha, gente! Virai a câmera para ver se dá para vê-la melhor de lado! Ah, que delícia! Não calhou isso! Ele comprou, certeza! Não! Está no chest. Não, vou ter que comprar. É a primeira cena que tenho no inventário, pá. Olha aí, não tens nada no inventário, mano. Disse. Sério? Caralho. Isso sabe muito, gente. Olha aqui um drift. Ai. Um drift.